poesia, mais la fond. Et ça c'est quoi? Qu'as-tu pensé de moi? Bonne année, as-tu les souvenirs que j'avais? Ana Sula, maravilhosa, cantora, modelo, multi-instrumentista, poliglota e animando aqui a nossa sexta-feira no SE Acontece. A gente vai bater um papo daqui a pouquinho, porque antes a gente tá falando se é sexta-feira. Sexta-feira a gente quer saber o quê? Como é que vai ficar o fim de semana? Se vai chover, se vai fazer sol, se vai estar quente, se vai estar frio. Vamos ver então na previsão do tempo? Sexta-feira de sol com poucas nuvens em todo o estado. Agora à tarde, pancadas de chuvas isoladas e passageiras, as chamadas chuvas de verão. Temperaturas em elevação em todas as regiões de Santa Catarina. Em Florianópolis, máxima de 30 graus. Em Itapema, 28. Em Tubarão, 30. E em Chapecó, 32 graus. Para este sábado, previsão de sol e poucas nuvens em Santa Catarina. À tarde, pancadas de chuvas isoladas e passageiras, especialmente no Vale do Itajaí, Planalto Norte e Litoral Norte. As temperaturas seguem elevadas em todas as regiões. Em Florianópolis, mínima de 22 e máxima de 32 graus. Em Itapema, mínima de 23 e máxima de 33. Em Tubarão, mínima de 21 e máxima de 32. E em Chapecó, mínima de 19 e máxima de 33 graus. No domingo, a previsão é de predomínio de sol em todo o estado, com pancadas de chuvas de verão entre a tarde e a noite. Risco de temporais localizados. As temperaturas seguem elevadas e calor em todas as regiões catarinenses. E agora é a reta final do SE Acontece, mas claro que eu vou bater um papo com ela antes, porque a gente quer ouvir mais de Ana Schulman. Por aqui, tudo bem, lindona? Bem-vinda sempre! E eu te agradeço muito, porque assim, eu acho que esse programa é muito... Ele me ajuda muito, porque vocês são maravilhosos. E eu agradeço, assim, vocês terem colocado o repertório, né? As músicas, assim, começamos com português, depois fomos para o inglês, eletrônico, francês. E agora tem uma Libertà em italiano que saiu, né? Então, eu só tenho a agradecer. Aqui. A gente que agradece por você ter retornado e trazer um pouco desse muito talento que você tem. Porque, como eu falei, ela é modelo, ela é cantora, ela é poliglota, ela é multi-instrumentista. Quantos instrumentos você toca? Olha, agora eu tô tocando um pouco mais. Eu tô estudando a tar, que é um instrumento iraniano. Eu comecei com violão, não, comecei com piano, né? Piano forte. Aí depois composições clássicas, daí depois foi para o violão, daí do violão para o violino, que eu ainda estou estudando, aí do violino puxei para tar, que foi um presente que foi ganhar, eu ganhei, né, de uma pessoa bem especial do Irã, que fez todo à mão o instrumento, um instrumento bem legal, oriental, e depois finalizou com a flauta, então tem a flauta doce e a flauta transversal, então estou estudando esses vários instrumentos, porque eu acho que ajuda muito na composição de uma música, assim. Agora, esse instrumento que você falou, iraniano, é um instrumento que ninguém conhece, a gente pode comparar ele a mais ou menos o quê, assim, para conseguir ter uma ideia de que instrumento é? Nós podemos comparar ele com a sitar. Não sei se vocês conhecem a sitar. Também não. Também é um instrumento iraniano. Ele é assim, gente. Ele tem... Depois eu posso pegar para mostrar para vocês. Mas ele é bem oriental. Ele tem crons. Ou seja, num piano, a gente existe assim, um dó, ré, mi, fá, sol, assim, né? Na tar, não. Na tar, existem oscilações a mais, né? Que eles chamam de crons, microns, lacrons. Que são esses tipos de sons dos quais eu estou buscando para ter uma música mais enriquecida. Descobrir o que é, né, a música oriental. Então, ela parece muito assim, música persa, né? É um bem oriental, assim, um som bem, parece que a gente está nas Arábias, que tocando demais, um instrumento. Que e ele também é bem tremulo, é um trêmulo, né? Então, tem que fazer o trêmulo com a mão, tudo. Então, é bem assim... Quer conhecer esse instrumento? Entra lá no Instagram da Ana Schulman. Exatamente, que eu já vi que tem ela lá praticando com esse instrumento. Então você pode ver lá, vai ver direitinho o que é e acompanhar um pouco mais esse trabalho incrível que a Ana tem também lá da empresária dela. Depois entra lá no Instagram, como tá acabando o tempo, eu quero ouvir ela tocar. Eu não vou conseguir falar tudo que eu quero, mas ela volta outro dia. Ana, minha linda, obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Ana Schulman, para encerrar o nosso SC Acontece. Vou tocar para vocês This Bad, que é uma música que eu ainda estou compondo, e a gente vai terminar ainda esse ano.
Walking in my house at the beach, and everything seems so clear to me. I was making assumptions for myself, but now it's cool and done. But that's how I feel, that's how I thought, that's how I fought in this world of brains. That's how I feel, that's how I thought.